a frequência está bastante alta, tem sido bastante alta. Vamos, eu colocar. Olha, quem está precisando sair mais cedo, que veio na primeira parte. Assinar a frequência, por favor. Tá. É porque eu tenho acesso a um chat. Ele salva o chat assim na forma de texto. Vamos, estamos gravando. Pessoal, não sei se vocês já começaram a ver o documentário. Uma possibilidade, eu já, período passado, eu compartilhei o documentário assim, de forma síncrona com a turma. Tem um problema. Eu gostaria de então passar para vocês a tarefa de ver o documentário. Vocês salvem o link, etc., porque é muito cansativo. Assistir o documentário e assistir agora a partir daqui do Meet fica muito cansativo. Já é exibindo em sala de aula no Data Show. Eu vou falar algumas coisas do documentário. Eu vou aqui apresentar tela inteira. Eu vou. Cadê? Aqui. O documentário é esse, né? Tá aqui o link. Eu. Eu queria fazer algumas, apresentar desse slide. Eu queria fazer algumas considerações sobre esse documentário, certo? Não querendo falar. É o seguinte: algumas considerações, alguns pontos biográficos de Galileu, que vocês vão ver lá. Eu estou falando agora de memória. Ele nasceu. Né? Em 1564, ali na região de Florença, ele era florentino, e faleceu em 1642, perto também de Florença, que ele voltou para Florença e passou o resto da vida lá. 1642, em Arcetri, que é perto da região florentina. Falando em dados biográficos dele, tá? Quando jovem, ele chegou. Isso aqui é difícil de achar, mas no retrato dele jovem, relativamente jovem, né? Acho que na casa dos 30, 40 anos. Em geral, a gente vê aquele retrato dele com mais de 70 anos, né? O anterior ele tinha mais de 70. A formação dele, quando jovem, quando adolescente, ele começou estudos para se tornar padre, desistiu disso e foi e entrou na Universidade de Pisa, relativamente perto, né, de Florença, para estudar medicina. Desistiu. Começou a estudar matemática. Certo? Ele se tornou um professor de matemática. A partir de 1500 e tanto. Mesmo professor de uma universidade, naquela época eles davam muitas aulas, acompanhavam muito. Era uma coisa muito mais de um tutor, de uma tutor, assim, um tutor. Eles davam muita aula particular dos estudantes dessas universidades. A estrutura curricular era meio diferente da atual. Certo? E ele começou como professor de matemática da Universidade de Pádua, que ele conseguiu essa colocação lá na Universidade de Pádua. A Universidade de Pádua é perto, Pádua, ou Padova em italiano, é perto de Veneza. Certo? Então, quando jovem, ele frequentava muito a cidade de Veneza.
E ficava entre a cidade de Veneza e a universidade, dá aula particular, passou a morar em Veneza, começa a ter um caso com uma mulher lá em Veneza, veneziana, que é Marina Gamba. E teve 3 filhos ilegítimos, e nunca se casou com ninguém. Teve 3 filhos ilegítimos que ele assume como filhos, mas a mesma situação lá de Leonardo da Vinci. Os filhos dele ficam naquela mesma situação que, ao assumir, assume a paternidade, mas não o registro legal. Era meio estranho na época, que a pessoa podia assumir que era filho. Se hoje em dia, se uma pessoa assumir que é filho, tem o mesmo efeito legal de um filho legítimo. Tanto faz. Na época, não. O filho gerado em casamento oficial, um casamento da igreja, tinha direitos que um filho legítimo não tem. Não tinha na época. Né? É diferente. Mesmo assumindo como filho, o pai, eu acho que tinha obrigação de sustentar, de dar o apoio, mas não, mas aquela criança não tinha o amparo legal de um filho legítimo, não era herdeiro nem nada, até porque Galileu não era rico. Não era rico, ele levou até uma vida confortável, mas nunca foi rico. Até por causa do patronato que ele consegue. Então, vocês vão ver no documentário que foi no ano de 1600, a filha mais velha nasceu. Depois ele teve uma, que é Virgínia, Vidinha, filha mais velha. Teve uma outra filha e um filho, Vincenzo, que é o mesmo nome do pai dele. Todos ilegítimos. Então, no documentário não aparece o destino dos outros dois, só de Virgínia. Enquanto que só diz que a outra também se torna freira. Então, todas as duas filhas dele se tornaram freiras, porque isso era comum em famílias italianas, mais comum ainda em meninas ilegítimas que tinham facilidade para estudos. Porque o destino de uma menina ilegítima não era muito assegurado, porque ela não ia conseguir um casamento adequado sendo ilegítima. Então, as duas se tornaram Virgínia, esqueço o nome da outra. Pois bem, aparece, o nome é citado. Como esse documentário é baseado nesse livro, você pode até procurar, eu não tenho esse livro, não. A Filha de Galileu, de Dava Sobel. Então, esse documentário aqui, esse link, é do History Channel. Está completo. Tem muito canto que não aparece completo. Tem uma versão do Futura. Essa versão do canal Futura está uma versão, uma dublagem em português que está meio. Eu achei meio capenga. Enquanto está no original aqui do History Channel, com legendas em português. E eu tenho um DVD que eu comprei em banca de revista, porque foi publicado pela mesma editora da Scientific American, na versão brasileira. E foi publicado no ano 2009, uma comemoração dos 400 anos da observação, da primeira observação astronômica de Galileu feita com luneta. Certo? Esse documentário está todo lá. É um tipo de documentário que mistura depoimentos, a própria Dava Sobel, que mistura depoimentos de estudiosos, astrônomos, gente da Igreja Católica. Tem um que presta. E vão, ao longo do documentário, aparece um, dependendo da situação que está sendo mostrada ali, que tem muito caráter biográfico, esse documentário. Então, de mistura isso e mistura cenas
feitas com atores. Então, tem um ator que faz o papel de Galileu, ator que faz o papel da filha mais velha, que nasceu em 1600, e a atriz que faz o papel da filha, né, mais velha, atores que fazem papel como o do inquisidor, e membro da igreja, e entre outros, especialmente mostrando cena. Olha, o pessoal que filma, ou quem grava vídeos lá na Europa, pelo menos tem a vantagem de que muita coisa permanece como era na época, né? Tem essa vantagem de... Tem uma cena que mostra a Florença de longe, a parte do sítio histórico, acho que filmado de uma colina, né? Tem aquelas pontes antigas, e se a gente perceber bem, prestar atenção, vê um carro passando. Mas, tudo bem, né? Vê um carro passando ali pela... Porque ali tá igual como era na época, a cidade ali, o centro de Florença. Florença. Sim. Então, em 1600, ele está em Veneza, entre Veneza e Pádua, nasce a filha, é um ano que Giordano Bruno foi executado. A partir daí, ele está na atividade como professor, está muito intensa. E lá para o ano de 1608, ele toma conhecimento do... Chega a Veneza, telescópios, lunetas. Mas lunetas que eram brinquedos, de pouca potência. O que ele faz? Primeiramente, ele começa a estudar a matemática da ótica, do fenômeno óptico da luneta. Porque que ela amplia. Mas depois ele vê uma coisa mais prática. Melhorar a qualidade técnica da luneta, então ele mesmo constrói lunetas mais potentes, com lentes melhores. Uma coisa que ele faz é melhorar a qualidade das lentes, polir direitinho, etc. E antes dele apontar para o céu, ele vai lá para em Veneza, tem a Torre de São Marcos, na Praça São Marcos, tem aquela torre bem alta. E como duas coisas que eu nunca dei, não contei, né? Veneza era uma república livre. Funcionava como república, um conselho de senadores. Aquelas cidades e regiões da Itália eram independentes entre si. Enquanto que a Toscana, cuja capital é Florença, funcionava sobre era um arquiducado. O arquiduque era da família Médici. Ficava uma coisa hereditária. Foi uma coisa muito estranha na Itália que aconteceu, que as famílias ricas começaram a dar títulos a si mesmos, a si mesma, e a governar aqueles lugares como se fossem monarcas, e viraram monarcas mesmo, com um regime hereditário. Isso foi para o domínio da riqueza e não tanto o domínio militar, porque na época também, vamos ver essa circunstância histórica lá no Renascimento para esse período, essa família, quem tinha dinheiro tinha exército também. Os exércitos na época eram de mercenários contratados, como foi o pai de Kepler, que era um mercenário. Não havia essa questão de a invasão holandesa, colocar entre aspas aqui, no Nordeste, uma holandesa entre aspas, porque foi, na realidade foi a ocupação de uma companhia holandesa. E nessa época, 1500... Foi quando? Foi 1500 e tanto, foi até 1600 e alguma coisa, né? Agora tem que ver as datas. Foi nesse mesmo período que a Companhia das Índias Ocidentais, sediada em Amsterdã, foi ocupar o Nordeste brasileiro, aquela região, porque passou a ter coroa espanhola, né? Porque Portugal estava sem rei. Dom Sebastião faleceu, morreu lá numa batalha no Marrocos. E ele morreu numa batalha em Marrocos e o trono espanhol, o trono
português ficou para a Espanha, foi anexado. Portugal foi anexado à Espanha por um período de uns 60 anos, né? E Portugal não era inimigo dos Países Baixos, etc., mas a Espanha, sim. Então, cortou-se a relação comercial. Então, eles vieram para cá e a relação comercial, que era muito lucrativa, era o açúcar. Então, o povo veio para cá, da Companhia das Índias Ocidentais, para ocupar essa região e com mercenários contratados de toda a Europa. Então, não é exército holandês, não existia isso. Foi a invasão de uma companhia privada. Questões comerciais, a ruptura do comércio. E eles até conseguiram o que eles queriam, que era aprender a técnica da fabricação de açúcar, da plantação, etc. E depois depois foram expulsos daqui, começaram a plantar açúcar lá no Caribe, em ilhas que eles já tinham controle, e mantiveram controle. Mas vamos lá, nessa época não existia um exército, vou voltar isso aqui mesmo, nacionais, era coisa muito mais frouxa. Então, quem tinha dinheiro acabava tendo domínio militar também, dominava o comércio, etc., ficava mais rico ainda. Então, essas famílias, como os Sforza, em Milão, na região de Milão, os Medici, na Toscana. Tá? Agora, voltando, Veneza era uma república e a Universidade de Pádua era uma universidade independente da igreja. Eles tinham independência da igreja, eles tinham liberdade de pensamento lá isolado em Pádua, porque não tinham censura da igreja. Eles conseguiam manter, certo? Porque ela não foi fundada pela igreja. Sim, então Galileu gozou, enquanto esteve em Pádua, de liberdade de pensamento. E a primeira coisa que ele fez, voltando a falar na República de Veneza, ele fez uma demonstração lá na Torre de São Marcos, naquela torre, lá naquela praça, que é bem famosa, que aparece bem longa e alta, né? E fez demonstração para os senadores venezianos de o que uma luneta poderia fazer, como, por exemplo, dá para ver um navio muito antes dele ser visível a olho nu. Então, ele vendeu, encomendou lunetas, ficou famoso por causa disso, etc. Até que, no ano de 1609, ele tem a ideia de apontar a luneta para a Lua. A Lua estava cheia, etc. E, em pouquíssimo tempo, ele fez um monte de observações, depois apontou para Júpiter e viu que tinha 4 estrelinhas ao redor de Júpiter. Quando apontou no dia seguinte para Júpiter, essas estrelinhas tinham mudado de lugar. No outro dia, havia outra posição. E depois ele observou que aquelas estrelinhas, na realidade, estavam girando 4, que ele conseguiu observar, estavam girando em torno de Júpiter. Então, ele estava vendo luas de Júpiter. E, na casa da Lua, ele observou que tem crateras, que tem todas as indicações ao observar que aquilo é feito de rocha, é feito de matéria sólida, e não de uma quintessência, coisa assim. Então, ao observar no caso de Júpiter, as luas de Júpiter, está observando o quê? Que temos coisas girando em torno de um planeta como Júpiter, e não girando em torno da Terra. E nessa época, ele também tomou conhecimento da teoria de Copérnico e aceitou perfeitamente. Entendeu direito por quê? Porque a teoria de Copérnico dava uma fundamentação matemática muito boa para explicar como seria o sistema solar. Então, ele vai aceitando Copérnico e, a partir daí, o que acontece?
ele começa a se saturar também. Eu estou contando histórias, mas eu vi, porque eu estou adiantando uma coisinha agora, simplificando o documentário. Quando a filha dele, na mesma época que a filha faz 13 anos, 1613, por isso eu sei as datas, por cada um pouquinho dessa cronologia. 1600, quando ela nasce, 1609. Então, quando ela, a mais velha, faz 13 anos, que faz os primeiros votos para entrar para o mosteiro, para, perdão, para um convento, certo? Porque foi uma solução, porque ela era muito estudiosa, muito inteligente, certo? Então, começa, é o primeiro voto, aos 13 anos, e se torna freira mesmo aos 16. Então, nesse período, Galileu buscou o patronato dos Medici em Florença, na Toscana. Por quê? Ele sai de uma situação confortável em Pádua, confortável entre aspas, confortável, mas medíocre, medíocre, certo? Porque ele era apenas um professor de matemática. E isso, ele tinha ambição, ambições de ser muito mais do que um professor de matemática. E uma forma de elevar o status social na época era ser um filósofo da corte e tendo um patronato. E no caso dele, os Medici, porque eram os regentes da terra natal dele, a Toscana. Então ele, tanto é que na carta que ele escreve para os Medici, ele pede que, além de ser do título de matemático da corte, ele gostaria que fosse concebido a ele o título de filósofo da corte. Isso é um outro ponto, que ainda é resquício medieval. Isso é um resquício medieval. Que essa mentalidade que ainda está presente aí, no começo de 1600, né, que ainda está presente, mas não está mais em Newton, é que o pensador era o filósofo. Um matemático era um professor de matemática ou era um que fazia as contas. Era algo. Matemático não era pensador. Certo? Para elevar o status intelectual dele, ele pediu o título de filósofo. Mandou um exemplar do livro dele, que é o Sidereus Nuncius, que é o Mensageiro das Estrelas, falando das observações da Lua, de Júpiter, batizou as luas. Depois não vingou esses nomes, né? Batizou as luas com os nomes dos quatro irmãos do arquiduque da Toscana, que era o Cosme, Cosimo em italiano, Cosimo de Medici, que é Cosme, aportuguesando o nome dele, que era o mais velho, aí batizou as luas de Júpiter com o nome desses quatro irmãos. E mandou um livro, mandou uma luneta dele de presente para o arquiduque, e assim foi. Até que conseguiu o patronato mesmo, acho que foi, eu me engano agora, foi exatamente em 1613. Se muda para Toscana, a filha vai para o convento. Perdão, a mais nova também depois foi. No documentário não se fala muito mais nova e nem do filho mais novo. Mas o filho mais novo que eu li se tornou o companheiro dele na velhice. Era quem ajudava o pai. Morou sempre com o pai. Inclusive na época da prisão domiciliar. Prisão domiciliar, no final das contas. Tá. Então, o cenário muda totalmente nessa situação.
o cenário dele muda, o cenário intelectual muda totalmente. Na Toscana, havia realmente uma elite intelectual muito grande, certo? Havia uma elite intelectual grande, mas a corte dos Médici era uma corte, eram pessoas que deviam muito a Roma, ao Papa. Sempre tinha ligação com Roma. E ele foi avisado: não tem liberdade de pensamento na Toscana. Não tem. Eles são muito intelectualizados, são muito arte, né? A terra de a Toscana é a terra de Michelangelo, a terra de Leonardo da Vinci, foi a terra até do Dante Alighieri, em 1200 alguma coisa, né? Que foi a Divina Comédia humana de Dante Alighieri, que estabelece os princípios da padronização da língua italiana, para acabar com aquele monte de dialeto que eles têm lá, ainda tem hoje, mas são línguas itálicas, né? Mas existe uma língua padrão. Tanto é que o italiano ele tem muito mais regularidade, inclusive de pronúncia, do que o português. Que é uma língua ali que foi padronizada, né? A língua italiana é uma coisa padronizada. E como o alemão também, uma coisa padronizada porque para poderem, como se fosse uma língua geral, para poderem se comunicar entre si, para cada um não ficar com sua língua regional, né? E fora que cada língua regional ainda tem os dialetos locais, de cada cidadezinha varia o dialeto. Mas, vamos lá. Então, o nível intelectual era alto, mas não de liberdade de pensamento na Toscana. E ele começa a divulgar as ideias de Copérnico. Os padres da Toscana vão tomando conhecimento, vão falando que aquilo está contra a teologia. Qual é a argumentação? Que não há. Vamos ver se eu sigo a sequência aqui. Olha, eu vou botar aqui esse slide aqui. Qual é a argumentação deles? É que tem passagem na Bíblia, principalmente no Velho Testamento, no Novo não. Mas no Velho Testamento, como a batalha de Josué, que mandou o sol parar de girar para os israelitas terem mais horas de dia para que a batalha que estava favorável a eles continuasse, e por isso o sol parado ficou mais dias de luz, mais horas de luz para que o sol, para que eles que estavam ganhando a batalha realmente terminasse de ganhar, que foi favorável a eles, o milagre foi favorável a eles. E outra passagem, porque outra passagem bíblica sugere isso, que é essa referência, aliás, é uma argumentação muito fraca, mas hoje em dia bem diz que é muito fraca. Isso não é uma argumentação astronômica. É uma alegoria bíblica. Mas. E outras coisas que. O grande problema do heliocentrismo de Copérnico é que, apesar dele ser robusto matematicamente, não há evidência nenhuma, não há evidência nenhuma de que a Terra se mova. A gente sente a Terra parada. Então, uma boa parte do trabalho ao longo de Galileu, quando ele começa a ser questionado, porque começa a ser censurado, uma boa parte do trabalho dele foi buscar provas do movimento da Terra. Boa parte do trabalho dele foi buscar provas do movimento da Terra. Olha, pessoal, estou falando muito aqui, etc. Eu estou acompanhando agora de memória, para ver não passar o documentário assim na entrega para vocês. Sabe, são 2 horas de documentário. Estou fazendo um resumo.
Olha, então, é um resumo, são Professor, 2 horas de documentário. Sim. Fala. então, no caso, Galileu, ele só se sobressaía, entre aspas, de Aristóteles pelo fato dele usar a matemática e a física, tipo, Foi. provar essas coisas com a matemática e a física, no caso. Foi. Matemática primeiro e depois com método experimento, com experimento, fazer experimentos. Certo? Porque Entendo. Aristóteles foi tão convincente? Porque Aristóteles era baseado em argumentos, em coisas evidentes, como nós estamos aqui parados, a Terra está parada, a gente vê o céu girando. Enquanto que Galileu mostra, a gente tem a impressão que a Terra está parada, e o sol, mas a Terra está se movendo, e a gente não sente o movimento do mesmo jeito que a gente não sentiria o movimento. Se a gente estivesse na cabine, ele tinha muito esses experimentos de pensamento. No livro que o condenou, Galileu foi condenado final em 2 anos. Em 1616, houve uma condenação formal pela Inquisição. Eu vou falar já já. Em 1632 começou, aliás, o processo, e ele foi condenado em 1633. Por causa desse livro aqui. Aqui tem uma versão brasileira dele. Galileu Galilei, Diálogo sobre os dois máximos sistemas do mundo, ptolomaico e copernicano. Tradução aqui de Paulo Rubem Mariconda. Isso aqui. Nesse diálogo, eu marquei o seguinte. Aqui, pera, está marcado aqui, essas duas foram outras marcações. O livro dele. O que é livro dele, é isso aqui. Aqui uma introdução e aqui as notas. Isso aqui é de notas do tradutor. O professor Paulo Rubem Mariconda é da USP, e eu acho que eu talvez seja o maior especialista em Galileu do Brasil. O tradutor, e essas notas dá para. Por isso tem muita coisa que eu posso até complementar em relação ao documentário, porque está aqui nas traduções, inclusive muita coisa biográfica. Porque realmente é um texto muito difícil de ler, mesmo com a tradução, porque a gente não tem mais o contexto da época. Muita coisa que na época já era sabido, se sabia, agora o tradutor ele tem que explicar. Tem que explicar para me situar. Galileu está fazendo referência a tal evento, tal fato histórico da época. E assim vai. Galileu se refere a Galileu entendia muito, ele tinha uma erudição muito grande. Pelo texto a gente nota isso, que ele tinha uma erudição muito grande, que tanto esse livro quanto o seguinte são livros escritos que foram escritos originalmente em italiano, para poder a divulgação ser maior, e não mais em latim. Mas Galileu mostrou, ele conhecia muito bem Aristóteles. Por isso que ele conseguiu fazer muita crítica, porque ele pegava os pontos errados, saía pegando os pontos errados e que iam contra observações experimentais, saía criticando. Aristóteles falou tal, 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 mas a gente foi considerar tal, tal, e argumentava contra Aristóteles. Inclusive a questão do movimento, justamente isso. Galileu ser obrigado a demonstrar que a Terra se movia, ele começou a estudar movimento, começou a buscar provas, continuou a fazer observações astronômicas e viu fases de Vênus. Porque a partir da luneta dá para observar que Vênus tem fases, tem cheia, minguante, nova e crescente, do mesmo jeito da Lua. Porque é a posição relativa de Vênus, Terra e Sol. Porque Vênus está girando em torno do Sol. É uma face e não em torno da Terra. Seria uma evidência que Vênus gira em torno do Sol. É, apresenta a fase. O Sol, outra coisa, o céu aristotélico era um céu perfeito. Ele mostra que tem que a Lua é feita de rocha, pelo jeito, que o Sol tem manchas. Aí teve gente na época, quando ele faz observações
quando ele faz observações das manchas solares, também a tentativa de mostrar como é que é o céu, as coisas do céu, né? Teve gente na época que diz, não, aquilo não está no sol, aquilo são coisas ao redor do sol, mas pelas observações tudo dava a crer, até o movimento das próprias manchas, que se moviam de uma forma tão uniforme, sugerindo que o sol girasse, que aquelas, e as manchas sumiam de repente, depois apareciam. São tempestades magnéticas, isso não se sabia na época. Então, estava tudo indicando que aquelas manchas estão no sol mesmo, são do sol mesmo. E essas argumentações, não, as manchas não estão no sol. Isso é o que a gente chama de hipótese ad hoc. O que é uma hipótese ad hoc, que ao longo da história da ciência aparece um bocado. É quando você tem uma teoria inicial, sol é perfeito. Aí você tem uma observação que contraria essa teoria. Não, só tem manchas. Aí você faz uma hipótese ad hoc para contestar a observação e não a teoria, para salvaguardar a sua teoria original. As pessoas tendem a fazer isso e não a mudar de ideia. Tudo, por exemplo, então em ciência se considera como hipótese ad hoc toda aquela hipótese que salvaguarda a teoria e vai contra a observação, o resultado experimental. Não, o experimento está errado, e não a teoria. Ao invés de dizer que o experimento ou a observação contrariam a teoria, e a teoria tem que ser mudada. Então, não, o sol continua perfeito, aquelas manchas são coisas ao redor do sol, mas não é do próprio sol. Aquelas manchas são nuvens, são ao redor do Sol, são corpúsculos, asteroides, mas não são do Sol. Então, isso é uma hipótese ad hoc para manter a ideia que o Sol é perfeito. Certo? Isso ele enfrentou ao longo da vida. Uma das ideias que não deu certo para provar o movimento na Terra foi um dos maiores erros de Galileu, que aparece lá no documentário. Certo? Isso já foi depois de 1616, mas depois eu falo das condenações. Foi o estudo das marés para provar o movimento da Terra. Só que ele estava errado. Que as marés é a influência gravitacional da Lua. E ele não aceitou isso, que fosse uma influência da Lua. Há um ponto agora que eu talvez não tenha falado, talvez não, eu não falei, mas não está nem aí, que faz parte dessa crítica ao aristotelismo, são as forças ocultas. Na época, muita gente aceitava a existência de forças ocultas. O que é isso? A palavra ocultismo vem daí. A gente vai ver isso, como vamos ver história da química, que vamos começar vendo a história da alquimia, precursora da química. A alquimia aceitava forças ocultas. A astrologia também, que as influências astrológicas se dão por forças ocultas. E uma coisa que tem em Galileu, ele rejeita a astrologia. Kepler não. Eu teria que falar. Depois eu faço uma lista de quais as objeções que Galileu tinha para Kepler. E por que Galileu rejeita Kepler. O trabalho de Kepler, das três leis de Kepler, é de 1609, o mesmo ano da observação astronômica da Lua. Galileu aceita Copérnico, mas rejeita Kepler, das órbitas elípticas, etc. Mas isso é outra história. E também rejeita parte, né, do nome todo, o Tycho Brahe. Também rejeita. Rejeita aquele modelo de Brahe, ele realmente aceita o de Copérnico. Certo? Galileu foi um defensor de Copérnico, coloquei bem aqui, defesa de Copérnico.
Aqui, defesa de Copérnico mesmo. Inclusive, ele tentou explicações físicas das órbitas copernicanas, que é movimento regular e circular. Aí foi um probleminha de física, porque não existe movimento regular circular. Todo movimento circular, centrífugo, centrípeto, etc., é a ação de forças. No movimento, no caso de Galileu, ele explicava como inercial esse movimento em torno. Mas é outra história. Olha aqui, eu peguei no livro para falar. Olha, ele dá, nesse caso, no livro, ele dá muitos exemplos de ele fazia muito, como Einstein fez, experimentos de pensamento, certo? Na argumentação. Ele diz assim, vocês imaginam que você está dentro de uma cabine de navio e o navio está se deslocando em velocidade regular, uniforme, sem estar acelerando nem desacelerando. A cabine está fechada. Você não vê ou não sente que o navio está em movimento. Esse é o princípio da relatividade de Galileu, da relatividade do movimento. Você está compartilhando o movimento do navio, mas você está parado e não sente o movimento do navio. Se uma borboleta, ele pegou esse exemplo mesmo, por ser algo bem delicado, está dentro da cabine, ela também não toma, ela voa dentro da cabine como se a cabine estivesse parada, porque ela está parada para a borboleta e para a pessoa que está dentro da cabine. Tudo ali da cabine está parado. Por que que nós não somos, não é a mesma coisa a gente na Terra? Para a gente, por isso também a defesa do movimento regular, uniforme da Terra em torno do Sol. A gente não toma conhecimento do movimento da Terra em torno do Sol, porque a gente está compartilhando o mesmo movimento. Tem uma cena do documentário que mostra um cara num cavalo, uma esfera de bronze, com roupas da época, parado. Ele estica o braço do lado, estica o braço do lado e deixa a bola cair. A esfera de bronze cair e cai reto, né? O cavalo tá parado. Depois ele, em movimento, mete, estica o braço do lado e a esfera cai. E o que acontece? A esfera, mesmo o cavalo em movimento, a esfera cai do lado do cavalo e não atrás do cavalo. O cavalo não vai para frente. Por quê? Porque há dois componentes de movimento. Isso Galileu que demonstra. Tem do movimento do braço do cavaleiro, que está indo em frente, e da gravidade, que puxa a bola para baixo. Faz com que a trajetória da bola seja isso, uma parábola, e acompanhe o cavalo, porque começa a seguir o cavalo, começa a seguir o movimento do braço. Há uma transferência de dois movimentos aí. O pensamento aristotélico diria que o cavalo está em movimento, na hora que o cavaleiro solta a bola era para cair mais atrás e o cavalo está na frente, porque a bola cairia assim e o cavalo andaria. Mas não, o movimento é esse, vai acompanhando e perdendo a força até que faz uma parábola. Essa demonstração do movimento parabólico, que é para um vetor, isso é de Galileu. E isso vai contra a física aristotélica, vai contra o aristotelismo. Tá? Então, isso fez parte do conceito de experimento de Galileu. Planos inclinados para observar o movimento e ver que há uma aceleração, que o movimento por causa do plano inclinado é uma forma de tornar a queda mais devagar. E ele mostra que há uma progressão, ou seja, uma aceleração desse movimento, e não uma coisa uniforme. Então, como há uma aceleração, isso existe também um componente de força atuando naquela esfera que está rolando.
Certo. Olha, falando das condenações, por causa da defesa dele de Copérnico, estou com o ventilador ligado, mas na posição aqui não está muito favorável. Certo. Ele começou a chegar nas igrejas, na igreja, em Roma, e começou a chegar no Colégio Romano, que era sim, um detalhe. Detalhe não, que é algo bem importante. Toda censura intelectual nesse período era feita pelos jesuítas. Os jesuítas que faziam aprovação intelectual, que aprovavam tudo que não fosse teológico. Os livros que eram das universidades ligados à Igreja Católica passavam pela censura jesuíta. E o Colégio Romano, que era o núcleo, como fosse um supremo da época, dentro da igreja, só era de jesuítas, 11 jesuítas, era o supremo da Inquisição. Certo? Era o Supremo Tribunal da Inquisição, que fazia as avaliações todinha, todinha. E o que que eles resolveram? Que era o Roberto Bellarmino, era o cardeal chefe desse Colégio Romano, desse Supremo Tribunal da Inquisição, que eram 11. Quantos são no STF também? São 11 também, é? Não sei se tem, mas agora estava pensando, realmente são 11 também. Então, depois de examinarem os escritos de Copérnico e de Galileu, o que que eles resolveram? Que Copérnico é heresia. E por isso tem que ser banido. Olha, isso foi no ano 1616. Realmente, em termos formais, o copernicismo, o heliocentrismo de Copérnico, foi considerada formalmente uma heresia no ano de 1616, não antes disso. Por isso foi censurado. Então a questão desse primeiro julgamento foi a censura. E Galileu depois foi lá e não deu nem para ele se defender. O Galileu, ele superestimava as habilidades que ele tinha de argumentação. Ele era muito. Mas só que ele não foi nem dado direito à defesa, porque eles examinaram os escritos e decidiram: ah, isso vai contra a teologia cristã, heresia, tem que ser banida, acabou. Né? A decisão deles. Eles nem ouviram Galileu. Quando Galileu chegou lá, nesse tribunal, e recebeu logo a sentença, que Copérnico não deveria ser ensinado, está banido. E ele não poderia divulgar as ideias de Copérnico. Acabou. Certo? Isso em 1616. Mas disseram para ele, o cardeal Bellarmino disse o seguinte: a grande questão é movimento da Terra. Se você mostrar que há que a Terra se move, a gente pode rever. Por isso toda aquela história, né? Toda aquela história, inclusive das marés, que ele errou, que mostra no documentário que foi errado, porque há uma influência da Lua, das marés, e não é por causa do movimento da Terra. E o ciclo das marés não é um ciclo de 24 horas, é um ciclo diário. É um ciclo de 12 horas, por cerca de 12 horas, e que varia de acordo com as marés. Então ele rejeitou, uma coisa que eu vou repetir para vocês, ele rejeita as coisas de forças ocultas. Para ele não existia isso. Ele rejeita a astrologia, rejeita a magia. Olha, na época, a gente vai ver porque a alquimia era uma forma de magia. Magia era, né, a arte de manipular forças ocultas da natureza, que deu origem à palavra ocultismo. Não tem nada a ver com bruxaria, nem com magia negra, etc., nem com magia demoníaca. Era a arte de manipular as forças naturais ocultas. Ou seja, forças ocultas da natureza são forças naturais. Só que nosso intelecto, nossos sentidos, não têm acesso a elas. Por isso o nome era forças ocultas. E para Galileu,
não existe isso na natureza. As forças da natureza são forças que podem ser reveladas. Certo? Então, Galileu também rejeita as causas, aquelas quatro causas aristotélicas, diz que a causalidade é causa simples. Causalidade simples é mesmo da física. Então, vamos voltar em 1616, a filha dele finalmente entra para o livro, esse livro aqui, ó, é baseado, a filha de Galileu, em cartas que a filha dele mandou para ele. Né? Em 1616, a correspondência entre eles se intensifica. As cartas dela para ele sobreviveram, mas não vice-versa. Porque vocês vão ver, sem dar spoiler, isso não tem necessidade, que você possa saber da história dela facilmente, sem dar nenhum spoiler, né? Mas ela tem uma história muito triste e falece muito nova. Mas, e quando ela faleceu, justamente foi na última condenação de Galileu, em 1633, aos 33 anos. O convento dela era em Arcetri, ele morava também em Arcetri, numa casa de campo. Ele constantemente ia vê-la, e sem poder, porque ela era enclausurada. O regime dela era de clausura. Se viam com grades, né, no meio. Até o final da vida ele ia ver. E ela sofreu muito, ela sofreu muito durante a vida, porque as condições do mosteiro não eram, perdão, sempre falo mosteiro, do convento, não eram lá essas coisas. Era uma irmã clarissa, e as clarissas são dedicadas à clausura e à pobreza, têm votos de pobreza, vivem vivem de doações, e quando ele vai para a condenação, certo? Quando ele é condenado mesmo, isso, aí a saúde dela, ela para de comer, etc. Ela já tinha saúde ruim, emagreceu muito, ficou muito frágil, teve uma infecção intestinal e não aguentou. Morreu com 33 anos de idade. As cartas dele provavelmente estavam lá com ela, como eram cartas de um condenado pela Inquisição, provavelmente a Madre Superiora se livrou. Mas as cartas dela para ele sobreviveram. Então, esse livro todo baseado nessas cartas, nessa relação entre 1616 até 1633. Tá? Vamos lá. Estou aqui resumindo, é tanta história, mas vamos ver se a gente resume, ainda tem um pouquinho para falar de Newton. Eu vou falar muito rápido, tá? Voltando aqui, em 1616 ele recebe a primeira condenação, mas depois ele começa a procurar provas, etc. Quando um fato que aconteceu é que um amigo pessoal dele, que era um cardeal da Toscana, Matteo Barberini, era em 1620 e pouco, agora não me lembro, foi em 1616, ele foi condenado, né? Foi uns 7 anos depois. Eu me lembro disso. Foi uns anos depois, uns 7, em 1616. Foi lá para 1623, um amigo pessoal dele, que era cardeal da Toscana, foi escolhido Papa. E Maffeo Barberini escolheu o nome de Urbano VIII como Papa. Aí Galileu sentiu-se mais confiante e começou, pouco tempo depois disso, a escrever esse livro,
levou mais de 5 anos para escrever, outros tanto negócio de publicação, houve uma peste, houve uma epidemia de peste na Toscana, né, quando ele já tinha colocado para publicação, etc., até que foi em 1630 que ele publicou, até que o pessoal, depois, aos poucos, porque ele conseguiu que o livro fosse publicado, ele driblou a censura, foi publicado lá pela Toscana, que tinha, acho que o censor amigo dele. Ele sentiu-se mais confiante porque ele era amigo do Papa, ou ele pensava assim, né? Ele pensava isso. Inclusive, esse Papa, quando cardeal, conversava um bocado. E quando logo depois que ele foi escolhido Papa, próprio Galileu foi lá em a Roma e conversaram um bocado, e ele já era Papa. E ele ficou cada vez mais confiante. Então, nesse livro, ele defende Copérnico. E a censura que ele recebeu foi de não defender Copérnico, o acordo que ele fez em 1616. Mas ele contra-argumentou, dizendo: não, é um diálogo que tem três personagens: Sagredo, Salvati e Simplício. Sagredo e Salvati foram baseados em ex-alunos dele, que eram nobres venezianos. E Simplício é baseado num comentador de Aristóteles, do século VI, um romano. Não é antes do século VI, por aí. Era um romano que é Simplício, com T, né? Que era um comentador de Aristóteles. Ele assumiu isso, mas o problema é que esse nome Simplício, e ele colocou no final do livro argumentações do próprio Papa a favor de Aristóteles, que o Papa não leu o livro, mas se sentiu ofendido pelo livro, porque foi ridículo. Parece, ou disseram para ele que ele foi ridicularizado no livro, porque a argumentação aristotélica, ao longo do livro todinho, é uma argumentação muito mais fraca do que a copernicana, do que a dele. Veja, esses três personagens são 4 capítulos de diálogos, de 4 dias de diálogos. E um é o anfitrião, Sagredo, Salviati é o defensor de Copérnico, que na realidade é ele falando, Galileu, argumentando, na forma de diálogo, um diálogo platônico. E todinho assim, na fórmula de diálogos. Para a gente é difícil. Tem um diálogo, porque ele descreve coisa matemática a partir de diálogo. Salviati, A Invenção do Telescópio Extraída de Aristóteles, aqui. Peguei aqui por acaso. Salviati. Estão vivos e são alguns gentis, homens que estiveram presentes quando um doutor, professor de uma universidade famosa, ao ouvir a descrição do telescópio, que ainda não tinha visto, disse que a invenção tinha sido tomada de Aristóteles. E fazendo-se trazer um texto, encontrou nele certa passagem onde se apresenta a razão pela qual acontece que no fundo de um poço muito profundo pode-se de dia ver as estrelas no céu. E disse aos presentes: aqui está o poço que denota o tubo, aqui estão os densos vapores nos quais foi obtida a invenção dos cristais, e eis aqui finalmente a visão fortificada ao passarem os raios pelo diáfano mais denso e escuro, etc. Aqui outro ponto, que os alquimistas interpretam as fábulas dos poetas com um segredo para produzir ouro. Assim. Então, isso aqui não é nem tão difícil, porque aqui tá, é um argumento de um aí que dizendo que Aristóteles já tinha previsto a invenção do telescópio. Mas, vamos lá, tem uma passagem muito difícil para não. A época atual, porque é tudo em diálogo, né? Tudo em diálogo, ele acaba não sendo tão, para hoje não é muito didático, não.
Assim, e é um tipo de conversa, de linguagem, que não é usada hoje em dia em diálogos atuais, né? Mas mostra muita erudição. Vai. Então, ele começou a escrever esse livro, foi publicado. Quando chega a. E chegou aos censores romanos, à Inquisição. E disse: olha, ele está defendendo Copérnico. Ele traiu o nosso acordo. O acordo que ele tinha feito em não defender Copérnico. O caso é o seguinte: ele está defendendo a argumentação dele. Tem dois componentes, eu acho, aqui. Realmente, para o livro, a defesa de Copérnico é bem melhor que a defesa de Aristóteles. Aí tem dois componentes. Não sei se aí tem o viés pessoal dele de querer defender Copérnico, ou se a argumentação dele é muito melhor que uma argumentação aristotélica. Tem as duas coisas. É, de fato, melhor mesmo porque ele está usando argumentos com muito mais base. Que, com uma base muito maior. Então, ele cita a quantidade enorme de gente. Certo? Pronto, ele foi condenado por causa desse livro. Tá? Aí, vou levar uma hora para falar, mas tudo bem. Ou quase, ou quase. Então, ele foi condenado. Eu estou falando tudo isso para não mostrar o documentário na íntegra. Vocês veem o documentário, tem muita parte biográfica mesmo. Certo? E questões com a filha dele, com a filha mais velha. Certo? Que pelos escritos mostra que ela se mostrou muito inteligente pelo que ela deixou escrito. Inclusive ajudava ele a partir da correspondência. Inclusive, até para escrever o livro, ela ajudou muito a elaboração dos manuscritos. Certo? Então, o que acontece? A questão desse segundo julgamento foi bastante simples. A gente proibiu o senhor de, no final do julgamento, ele já está com 70 anos de idade, em 1633. Porque não, nem durou tanto tempo assim. Ele foi preso, ficou preso lá em Roma, e no argumento final do julgamento foi justamente esse. O acordo que a gente tinha feito com o senhor foi de que não defendesse Copérnico, não divulgasse Copérnico, não ensinasse Copérnico. Esse seu livro quebrou o acordo. Então, a condenação vai ter que ter uma condenação mais dura. Então, foi condenado, mas a pena seria uma coisa mais dura do que simplesmente uma proibição. É lógico que houve a proibição do livro. E, no final das contas, depois de um ano lá, entre o julgamento e o começo da pena, ele volta para casa em prisão domiciliar. Ele passa o resto da vida em prisão domiciliar. Tudo que ele tinha que fazer tinha que ter autorização especial das autoridades. Para ir visitar a filha, para ir para algum lugar, para sair de casa, ele tinha que ter autorização especial. E nesse meio tempo a filha acaba morrendo também. Então, por causa dessa condenação, certo, ele voltou a, não podendo mais falar de Copérnico, porque mesmo ele argumentando, não, eu falo de Ptolomeu também, mas só que a argumentação de Ptolomeu e Aristóteles, né, no caso, porque o sistema ptolomaico é o sistema aristotélico. Eu falo de Aristóteles também, Ptolomeu é um diálogo, mas só que o conteúdo mostra que a defesa de Copérnico vence esse diálogo. Então, quando ele está na prisão domiciliar, ele passa agora a juntar os estudos que ele tinha da física do movimento, que ele nunca tinha publicado, da época dele de professor de matemática em Pádua. Ele tinha estudos de movimento
plano inclinado, nunca tinha publicado, não sei, um outro texto em latim. Aí ele passou da mesma forma, eu tenho esse livro, está lá na universidade. O livro que ele publicou mais velho foi sobre a física do movimento. Não entra em astronomia, não defende Copérnico, nada. E não foi contra os sensores. Realmente ele faleceu aqui em 1642, né? Logo depois, já idoso, né? 78 anos, cego, então teve todo o apoio do catarata, do filho dele, na época do filho mais novo, que cuidou dele. E no, aqui, eu tinha lido que foi em 1642, mas depois vi que foi em 1643. Por aí, eu tenho minhas dúvidas. Aqui não tem muita coisa de Newton, não. Para agora eu não preparei, porque eu estou avançando um pouquinho no tempo. É só para consolidar uma coisa. Tanto da física, realmente, a física, realmente chama de física, é uma criação de Newton. Galileu dá um começo, dá o conceito, mas as leis básicas, tanto os princípios, três princípios de Newton, como a inércia, a ação e reação, aqueles princípios básicos de força e gravitação universal, que consolida o quê? A matematização da representação da natureza. Foi algo começado por Galileu e consolidado por Newton. Na gravitação universal, certo? O que a gente tem, ele, uma coisa que Newton fez, certo? Ele usou o sistema astronômico de Kepler e baseou no de Kepler, porque o de Kepler é o que foi, no final das contas, entre Copérnico, Braille e Kepler, o que foi, digamos assim, o que venceu foi o de Kepler. Que as observações astronômicas, entre outras coisas, deram razão a Kepler. Mas Kepler não tinha uma explicação. E Newton disse que há uma lei de atração entre o Sol e os planetas. E que há uma relação matemática dessas forças. Enquanto que Kepler descreve, Newton fala de relação de grandezas variáveis. Né? Massa, a força. Né? E, olha, quando Newton fala, ou dando outro exemplo, força igual a massa vezes aceleração, o que a gente tem? Grandezas variáveis. Está dizendo que a força, se você aumenta a massa, você aumenta a força para a mesma aceleração. Se você aumenta a aceleração com a mesma massa, você aumenta a força. Certo? Se diminui, diminui a força. Há uma relação de quê? De grandezas variáveis. E isso é a base do método experimental. Certo? A base do método experimental, o que é a construção dessas variáveis, uma outra coisa antes que eu esqueça, certo? E que Newton, falando um pouquinho da biografia dele, que agora eu não vou falar como falei agora, de Galileu. Ele era um sujeito um bocado estranho. Tem gente que diz, talvez ele seja provável, que ele tinha Asperger, né? Que ele tinha autismo, do tipo Asperger, que ele era muito antissocial, muito reservado e que nunca se casou, provavelmente por isso, nunca teve relacionamentos e que as amizades dele eram muito mais por correspondência. Se correspondia muito e não pelo convívio social. Se torna professor, Cambridge, matemática, uma cátedra de matemática, a mesma cátedra que Stephen Hawking assumiu. E era, agora, eu quero dizer, era um nerd mesmo. Porque provavelmente ele tinha Asperger, né?
Ele é uma pessoa tão voltada para os estudos, tão voltada para os estudos, que não teve outra vida. E não teve vida social, amizades, nada disso. Olha, para vocês terem uma ideia, quando teve uma quarentena que durou 2 anos, em que ele ficou afastado quando jovem, dos 20 aos 22 anos, ficou afastado da universidade. Eu acho que era Oxford. Depois ele foi professor em Cambridge. Eu não me lembro se foi agora. A gente pode procurar saber onde foi que ele estudou. Nesses 2 anos, ele criou o cálculo. Somente isso. Einstein que dizia, foi o maior feito intelectual individual de toda a história. Ele, ou seja, ele tinha um talento muito grande para o pensamento abstrato matemático. Ele era muito bom nisso. No abstrato matemático. Fundamentalmente, o pensamento, a capacidade dele era... Agora, por incrível que pareça, ele... A maior parte dos escritos dele, dos estudos dele, não dizem, repito, nem a matemática, nem a física. Tudo isso que ele fazia era em função dos estudos de teologia dele. Ele era também um teólogo. Ele, aí, o chamado teologia, era um teólogo... como se diz, é um voluntarista. É um teólogo teísta voluntarista. O que é isso? É um teólogo que aceita o teísmo. O teísmo é a concepção teológica que existe um Deus criador e regulador do universo. O deísmo é de um Deus criador, mas não regulador. Deus cria o universo. Deísmo. Como se fosse um relógio, como um relogeiro, um relógio. Depois que o relógio está pronto, não precisa mais do relogeiro. O que ele faz? Aí Deus se pode. Ou seja, Deus é o criador do universo, mas está ausente do universo. Enquanto no teísmo, que é a concepção até do cristianismo, Deus é o regulador do universo, é o criador das leis do universo, está presente nas leis do universo. Uma coisa que não ficou muito clara para vocês, a questão de leis do universo, certo? Que essa concepção de que o universo é regido por leis, certo? Já está presente na teologia cristã. E isso influenciou, sim, os primeiros cientistas, certo? É essa busca das leis do universo, certo? Certo? Então, havia duas vertentes desse teísmo. O voluntarismo, que considera que a vontade de Deus está acima, que Deus tem a capacidade de interferir no universo, de transformar o universo. Certo? Isso é chamado voluntarismo. A tendência dos voluntaristas é se concentrar no aqui e agora, que não existem leis universais, que as leis de Deus ele pode mudar, se houver necessidade disso. Então, as leis que existem agora, não significa que vão existir no futuro. A tendência dos voluntaristas é serem mais empíricos. E por outro lado, os teólogos, teístas, intelectualistas consideravam, como eram mais os alemães, um deles era o rival de Newton, o Leibniz, Wilhelm Leibniz, era o rival de Newton, rival intelectual, né? E era um intelectualista, eles consideraram que a partir da razão, do raciocínio, a gente conseguiria descrever as leis de Deus, e essas leis são imutáveis. Não depende da vontade de Deus, porque essas leis são da própria natureza de Deus. Certo?
Então, muito do trabalho de Newton foi para, inclusive de física e de matemática, foi para a questão de explicar a natureza criada por Deus. Newton era religioso. E também estudava alquimia. Também era um alquimista, numa época que já não existia, que era meio arcaico. A alquimia, não sei até que ponto ele era importante para ele, mas ele estudou muito alquimia numa época. Olha, a alquimia já era arcaica um século antes. A gente vai ver na história da química. Um século antes de Newton já era arcaica. Já era uma coisa ultrapassada. Mas, para ver se... Vamos sair aqui. Aquela referência de bibliografia. Eu vou fazer o seguinte. Vou compartilhar agora com vocês esses links. Estão me chamando aqui no celular. Povo, tem que lembrar que eu dou aula quando eu retorno. Aqui. Primeira lei de Kepler. Ctrl-C. Segunda lei de Kepler. Agora eu estou até meio, começo a ficar cansado, viu? Cadê? Aqui. Pessoal, vou parar a gravação para a primeira apresentação, parar a minha apresentação. Certo? Eu vou interromper a gravação, porque estou encerrando a hora, já está quase em cima da hora mesmo. Estamos, faltam 2 minutos só, pelo menos pelo computador. Até a próxima aula.